Oi pessoal, eu sou o Alessandro e essa está sendo uma semana especial aqui no Ministério dos Quadrinhos. É a semana na qual eu tenho lançado listas diárias. Lancei uma lista com a já tradicional, com as melhores leituras do mês. Lancei uma lista com os primeiros filmes que eu vi nesse período de quarentena. E agora, hoje e amanhã, eu vou lançar duas listas bem especiais, que são listas para quem deseja começar a ler quadrinhos de super-heróis. Hoje vai ser uma lista falando de 10 quadrinhos para começar a ler a Marvel, e amanhã 10 quadrinhos para começar a ler a DC. Vocês vão reparar que, embora o título seja 10 quadrinhos, eu vou falar de 9. Porque eu espero que a décima indicação seja feita pelos inscritos. Você que já lê quadrinho, lê Marvel, lê DC há mais tempo, coloca nos comentários do vídeo dicas para quem está começando a ler agora e quadrinhos que são legais para essa pessoa que está iniciando. Repara que eu não estou fazendo a lista dos 10 melhores quadrinhos da Marvel de todos os tempos. Eu de verdade não conseguiria fazer isso. Eu acho às vezes um pouco leviano se eu fizesse um negócio desse, porque tem muita coisa boa que eu não li ainda. Mas, e também eu teria muita dificuldade, mesmo dentro do universo do que eu li, porque eu tenho certeza que eu acabei de fazer a lista, publiquei o vídeo e lembrar de outro quadrinho, caramba, esse podia estar lá. Isso aqui são quadrinhos que eu acho legais para quem está chegando agora, para quem está chegando, está começando a ler ou pretende começar a ler. Eu tomei o cuidado de só colocar nesse vídeo quadrinhos que estão disponíveis, que dá para achar para venda nas livrarias, dá para achar na loja da Panini. Eu vou colocar aqui no, na descrição do vídeo os links da Amazon, por causa da parceria que o canal tem nesse contexto. Mas tem quadrinhos que eu vou falar aqui que não são vendidos na Amazon. Esses que não forem vendidos na Amazon, eles têm na loja da Panini com toda certeza. Então, vamos lá a quadrinhos que eu acho legais para quem deseja começar a ler a Marvel. Vou variar os personagens também, vocês vão ver. Eu acredito que eu não repita os personagens, eu acho que não. Na verdade, ou tem quadrinhos focados em personagens ou grandes sagas, mas não há assim, tipo, mais de um quadrinho do Homem-Aranha, mais de um quadrinho dos X-Men. Eu quis fazer da Marvel, dar um sobrevoo sobre a Marvel. Mas vamos lá, vamos começar com o Homem-Aranha, que é o meu personagem preferido da Casa das Ideias. Para começar a ler Homem-Aranha, recomendo esse quadrinho aqui: Homem-Aranha, o Amigão da Vizinhança. Esse é o volume 1 de 2. O 2 ainda não saiu aqui no Brasil. E eu acredito que nesse segundo vá encerrar. É uma série que traz um, vamos colocar assim, um Homem-Aranha raiz. Ela tem um certo ar nostálgico. E ela tem esse título Amigão da Vizinhança, não é à toa, porque é uma história focada no Homem-Aranha no seu bairro, lidando com seus vizinhos. É claro que inventando ameaças difíceis, mas é um Homem-Aranha, vamos colocar assim, preocupado com a sua vizinhança. E essa história aqui, ela tem um tom de humor muito legal, que realmente lembra muito o Homem-Aranha dos anos 80, mas tem também uma carga dramática forte. Nessa história, nós vemos a tia May com câncer e começando uma luta, inclusive a relação do Peter com esse câncer da tia May. E tem uma última história nesse encadernado, que é uma história que é realmente uma pérola, uma história bem bonita que lembra um clássico do Homem-Aranha lançado lá nos anos 80, aqui no Brasil pelo menos, que é o garoto que colecionava Homem-Aranha. Gibizaço, recomendo realmente para quem quiser começar a ler Homem-Aranha. Bom, vamos lá, falei de um quadrinho para começar o Leão Homem-Aranha. Vamos agora para um vilão do Homem-Aranha que tem ganhado holofotes na Marvel recentemente, que é o Venom. Venom está vivendo uma fase bem interessante nas mãos do roteirista do Donny Cates. Está saindo aqui numa mensal. Essa mensal já está no número 11. Esse aqui é o número 1. Eu conferi no site da Panini. Pelo menos no momento da gravação desse vídeo, todas as edições estavam disponíveis. E é uma história que ela tem um escopo cósmico, sabe? O Venom, ele tá agora numa encruzilhada aí, tá numa situação difícil que envolve deuses antigos e o seu próprio simbionte. É uma trama que realmente ela se pretende grandiosa. E nessa trama, boa parte da história do Ed Brock, que é o homem que carrega o simbionte, esse uniforme negro do Venom, quanto do próprio simbionte, esse próprio uniforme, grande parte da história deles é reescrita, é recontada de maneira muito criativa. E eu falei que ela tem escopo cósmico, mas ao mesmo tempo ela fala de dramas pessoais, como por exemplo a memória apagada do Ed Brock.
coisas terríveis que ele fez na adolescência, uma coisa pelo menos, a relação dele com o pai, a relação dele com um possível filho. Bom, vale a pena ler, tá saindo aqui em mensais. Bom, nessas duas, assim, agora, essas são duas revistas contemporâneas, ainda estão em andamento no Brasil. Eu vou colocar agora a revista, a história mais antiga das que eu vou mencionar nessa minha listinha aqui de quadrinhos para começar a ler a Marvel, que é essa aqui. Guerras Secretas, não as Guerras Secretas recentes, que foram escritas pelo Jonathan Hickman, mas as Guerras Secretas originais, lá da década de 80. Por que que isso está aqui? Porque esse é um quadrinho que eu li quando adolescente e estava começando a ler super-heróis e eu gostei demais, gente. A trama disso aqui é muito simples, mas ela funciona muito bem. Uma entidade cósmica poderosíssima, o Beyonder, ele sequestrou vários heróis e vilões da Terra e colocou num planeta, e criou um planeta para isso, e disse que quem vencesse, o grupo que vencesse aquela disputa, ganharia, teria seus sonhos realizados, assim. E a história vai, e ela envolve praticamente todos os grandes personagens da Marvel. É aquele gibi que ele não tem grandes pretensões, mas ele é muito legal de ser lido, assim. É um gibi que marcou o meu começo como leitor de quadrinhos de super-heróis. Bom, falei desse que é mais antigo. Agora vamos para um mais contemporâneo também, mais focado nos mutantes, nos X-Men, que é esse aqui, X-Men Equipe Vermelha. É uma saga completa em dois volumes. É o seguinte, basicamente a Jean Grey, ela ficou morta durante muito tempo. E nos quadrinhos a gente sabe que quem é morto sempre aparece. E após ela voltou à vida e aqui é a equipe de X-Men que ela volta. Que ela monta depois de ter voltado à vida. Isso aqui é uma história escrita pelo Tom Taylor e é uma história muito legal porque o mundo mudou muito nesse momento que a Jean, nesse tempo que a Jean Grey passou morta. Ela lida com o mundo agora com mais ódio, com mais discriminação em relação aos mutantes, com os mutantes numa situação muito difícil e ela vem com uma mensagem de maior esperança, propondo diálogo. Inclusive, a sua equipe de X-Men é focada nisso. É um gibi que lida com muitos temas clássicos dos X-Men, como preconceito e essa ideia de proteger um mundo que os odeia e os teme. Gibi bem legal, gibi raiz assim dos X-Men, vamos colocar, que traz uma história que trabalha muito grandes mensagens que as histórias da equipe trabalharam durante décadas assim. E o legal é que é uma história fechadinha aí em dois volumes. Continuando no contexto dos mutantes, vamos agora para nossa quinta indicação, que é esse aqui, Wolverine, Inimigo do Estado. Esse aqui é um blockbuster de ação. É para quem quer ler pancadaria. Quem quer ler boa pancadaria, é isso que esse gibi pretende, eu costumo chamar de pancadaria honesta. O que acontece aqui? Wolverine sofre uma lavagem cerebral e ele é colocado contra, vamos colocar assim, contra o universo Marvel. Não tem, há um plano por trás disso, eu não vou revelar aqui agora, mas ele vai enfrentar o Quarteto Fantástico, vai enfrentar os X-Men, vai enfrentar a própria Shield. E será que ele consegue se libertar, por exemplo, dessa lavagem cerebral? O título Inimigo do Estado é um título bom, porque realmente mostra o Wolverine, vamos colocar assim, do outro lado da moeda e contra todo mundo, né? Roteiro do Mark Millar. E os desenhos são do John Romita Jr., que é um desenhista que tem um aspecto assim no, na sua arte, que é um aspecto muito cinético, é muito bom para cenas de ação. Vale realmente a pena para quem quer uma boa história de ação, uma pancadaria honesta. Saímos agora dos X-Men, vamos para um clássico da Marvel. Eu falei que eu não coloquei as melhores histórias da Marvel de todos os tempos, mas essa aqui é uma história muito elogiada, que é Demolidor, A Queda de Murdock. Cara, essa história aqui é do Frank Miller. É do Frank Miller, no roteiro, do David Mazzucchelli nos desenhos. E é uma história na qual o rei do crime, ele descobre a identidade secreta do Demolidor e faz o Demolidor ir ao fundo do poço, né? Realmente ao fundo do poço. Inclusive o título em inglês é Born Again, seria Nascer de Novo. Uma história muito bem escrita pelo Frank Miller, clássico absoluto aí do Demolidor. E vale, e dá para ler de boa para quem está começando. Inclusive, vários elementos que foram usados na terceira temporada do Demolidor,
Com certeza tem inspiração nisso aqui. Bom, fomos agora pro. Falamos basicamente histórias que se passam no universo Marvel tradicional. Mas a editora Marvel é uma coisa, o universo Marvel é outra. A editora Marvel, inclusive, ela tem um multiverso de histórias. Eu vou falar de histórias agora que não necessariamente se passam no universo principal da Marvel. Uma delas é essa aqui, Supremos. Isso aqui é o seguinte: lá no começo dos anos 2000, a Marvel quis atrair novos leitores para os seus quadrinhos, então ela criou um outro universo, uma espécie de segundo universo Marvel, que a gente chama de Universo Ultimate, no qual não havia tantas amarras cronológicas. Esse universo estava começando do início. O primeiro título foi Homem-Aranha Ultimate, que é um título maravilhoso, muito bom, inclusive. E aí foram surgindo os X-Men Ultimate, e aqui os Supremos é a versão Vingadores desse universo Ultimate. Isso aqui é o Supremos Volume 1. Tem outros volumes, eu recomendo muito o volume 1 e o volume 2. Mark Millar no roteiro, desenhos do Brian Rich. Gente, isso aqui é primoroso. Que gibi legal! É uma baita história de ação, mas não é só isso, né? A reimaginação dos Vingadores, a personalidade do Capitão América, do Homem de Ferro, é um gibi bem legal mesmo. Inclusive, já indiquei para várias pessoas que estão começando a ler quadrinhos, querem ler super-heróis. E eu posso dizer uma coisa: o Universo Ultimate e os Supremos influenciaram muito no universo cinematográfico da Marvel. Então fica aí os Supremos como indicação. Vamos agora para um outro quadrinho que também não é ligado a esse universo mais tradicional da Marvel, que é Justiceiro Max. Esse aqui, a série saiu completa aqui em quatro encadernados, também saiu antes em mensal, inclusive eu li na antiga Marvel Max. O que que acontece? O selo Max foi um selo de histórias adultas da Marvel. E o Justiceiro Max talvez tenha sido o coração desse selo. Escrito pelo Garth Ennis, e é uma abordagem mais realista, vamos colocar assim, do Justiceiro. O Justiceiro, num contexto onde não tem tanto essa questão dos super-heróis, por exemplo, é realmente um homem só em guerra contra o crime. Isso aqui é violento, mas isso aqui também é dramático. Na minha humilde opinião, de tudo que eu li do Justiceiro, pelo menos é a melhor fase que eu li do Justiceiro. Esse Justiceiro Max, volume 1. Vale a pena testar com volume 1 e depois seguir para os outros. Depois seguir para os outros. Gibizaço mesmo, gibizaço mesmo. Para quem quiser pegar o Justiceiro e ver assim um pouco a essência do personagem, tal como trabalha pelo Garth Ennis, fica aqui. E agora, eu deixei por último, mas não menos importante, um quadrinho da Marvel que é da Liga da Justiça. É sério mesmo, que é isso aqui, ó. Poder Supremo. O Esquadrão Supremo é uma espécie de versão da Liga da Justiça que existe no multiverso da Marvel. O J. Michael Straczynski, né? Ele recebeu aí a incumbência, a liberdade de pensar o surgimento desses heróis do Esquadrão Supremo com mais liberdade, também no selo Max, esse selo para adultos. E ele começa a contar a história a partir da chegada do Hyperion à Terra. O Hyperion é a versão do Superman. Gente, isso aqui fica um gibi realmente fabuloso. Depois teve uma sequência que foi chamada Esquadrão Supremo, inclusive, que não chegou nem ao fim. Mas essa história aqui, ela tem começo, meio e fim. Ela saiu na finada revista Marvel Max aqui no Brasil e foi também compilada nesse encadernado aqui. Eu não costumo recentemente comprar encadernados de coisas que eu já tenho, só quando eu gosto muito de alguma coisa. Bom, como eu disse, isso aqui eu já tinha, né? Tinha lido nas mensais, e isso aqui eu já tinha na mensal também. Mas foram dois quadrinhos que eu fiz questão de comprar para ter mais à mão, porque são quadrinhos realmente muito legais e vale a pena ter encadernado com mais facilidade de pegar. Inclusive, espero reler em breve Poder Supremo. E quadrinho realmente muito bom, e o desenho do Gary Frank estão ótimos aqui com essas versões dos personagens da Liga da Justiça. Talvez seja uma história da Liga da Justiça que você vá curtir muito e foi feita made in Marvel, vamos colocar dessa maneira. Pois bem, estão aqui nove indicações. Espero que a galera, os inscritos aí, não deixem de fazer as suas. Eu lembro, né? Eu vou deixar na descrição do vídeo todo o link de todos que tiverem à venda
na Amazon, caso a galera fazer uma compra nessa loja, comprando esses quadrinhos ou qualquer outra coisa, isso ajuda demais o canal a se manter e a melhorar, mas não vende só na Amazon, vende em várias outras livrarias e os que porventura não foram vendidos na Amazon, na loja da Panini, eu conferi, estão disponíveis. É isso, minha gente. Agradeço por ter visto o vídeo, dá teu joinha se você gostou dele, compartilha, mostra para outros, né? Quem sabe uma galera aí mas a galera aí não começa a descobrir esses universos de super-heróis que tanto encantam a gente. Acho que é só isso, então curte, compartilha, se inscreve se estiver chegando por agora. Seja bem-vindo, tem vídeo sobre quadrinhos todos os dias por aqui. Bom, é isso, um abração e até o próximo vídeo.